Boa tarde a todos. Vou esperar um pouquinho até o pessoal terminar de entrar no painel. É, tem muita gente entrando ainda. A gente vai esperar uns cinco minutinhos para iniciar, tá bom? Bom, já vou antecipar uma pergunta que está surgindo é a segunda vez que aparece no chat. O webinar ele vai ser gravado, né? já está quando vocês entram já tem que apertar o botãozinho de permitir, né? Que tá o consentimento com a gravação um, e vai ser disponibilizado. Todo mundo que se registrou vai receber um e-mail com o link do webinar, slides e tudo e também vai ficar disponível no community forum do Crossref. Mas para o final da apresentação o Edilson vai mostrar o, o link, o, o endereço do fórum. E não só esse, como todos os webinars que a gente já fez, eles estão todos disponíveis, tá? Como tá constante ainda a entrada de pessoas, eu vou continuar esperando um pouquinho. Bruna, pode começar. Podemos começar? OK. Bom, pessoal, então a gente vai fazer um webinar hoje sobre manutenção de metadados. Uh, eu queria ir bem a fundo com vocês hoje, para a gente entender direitinho o que são os metadados e a partir desse momento qual que é a importância deles, porque a gente precisa se preocupar tanto com isso. E, e por fim a gente vai ensinar vocês como fazer essa manutenção, cuidar dos metadados e seja corrigir. Enfim, a gente vai bem a fundo nisso hoje, tá bom? Quero aproveitar então para dizer que é, Aqui assim, vamos se sentir livre para fazer pergunta, só peço que utilizem o Question and Answers, aquela ferramentazinha lá de perguntas e respostas, porque ali a gente consegue deixar registrada a dúvida, tá? E, e também aquilo gera, a gente consegue enviar para vocês também o relatório de perguntas e, e respostas já feitas. E é muito mais fácil para a gente também conseguir saber que foi respondido, né? Ali não passa nada, no chat acaba passando, alguém escreve depois e a gente acaba não lendo, tá? Então, é, eu tô com... deixa eu me apresentar, né? Eu sou a Bruna Lansson, eu sou embaixadora do Crossref, eu estou aqui com Edison Damásio, Damasio, meu colega também embaixador. Eu vou começar o webinar, ele vai ficar com a segunda parte. E temos com a gente é, três pessoas do Crossref: né? o Isaac, é a Susan e a Vanessa. E eles também estão disponíveis aqui para tirar dúvidas de vocês. Pode escrever em português a pergunta. Quem quiser escrever em inglês, pode escrever em inglês também, tá tudo certo. É, eles traduzem, tá? O Edilson tá ali também falando as duas línguas, mas o pessoal lá de fora eles traduzem e, e respondem. Então não é um problema, tá? Vamos lá. Hoje a gente vai falar sobre a importância dos metadados, é, manutenção de metadados, identificando erros e editando, corrigindo esses metadados, o uso de relatórios, né? Os relatórios que vocês, vocês sabem por e-mails, né? Os reports, onde encontrar ajuda e suporte. E no final, o espaço para as perguntas. Não precisa esperar o final para fazer perguntas. Surgiu alguma dúvida? Pode, pode enviar, que a gente vai respondendo. Por enquanto, enquanto eu falo, o Edilson toma conta disso e depois a gente troca de, de papel. É, next slide. Vamos lá. Bom, pessoal, quando vocês se tornam membro da Crossref, é. A gente sabe que para se tornar membro da CROSF, não é uma pessoa física, né? É um periódico, uma instituição, uma organização que vira membro. A primeira coisa que acontece é, depois da efetivação dessa é, disso, você recebe um prefixo, né? E com esse prefixo você combina ele com um sufixo, que é da sua escolha. O prefixo é o Coraçep que decide por vocês, o sufixo vocês definem. E então a gente acaba criando o DOI. A gente monta o DOI. O DOI não adianta nada. Montar ele, colocar no PDF, criar no artigo, se não deixar ele ativo, né? E para deixar ele ativo, precisa registrar ele junto à Crossref. É a partir desse momento que o DOI começa a ser válido. O registro de conteúdo, que é justamente essa ação, né, de fazer o DOI ser validado, ele permite que os membros registrem os DOIs e depositem ou atualizem os metadados que sejam associados a este DOI. A gente vai entender já já o que são esses metadados. O que eu quero deixar claro aqui é que é a responsabilidade de cada membro, ou seja, de vocês a responsabilidade de manter esses metadados atualizados, inclusive de informá-los da forma correta. Né? E quando a gente fala de manter atualizados, de ser a responsabilidade de vocês, é que sempre que há alguma mudança, a gente vai falar muito disso nesse webinar, mas, por exemplo, mudou a URL de onde o artigo estava hospedado é, e o DOI parou de funcionar. A Crossref nunca vai atrás disso para atualizar isso para vocês, tá? Porque a responsabilidade é de vocês, membros. Então, vocês têm que avisar a Crossref se o conteúdo foi, atualiz... foi trocado. e se... Ou então, no caso, se tem alguma informação que foi adicionada no decorrer do tempo. Isso também a gente vai exemplificar bastante aqui hoje. E, assim, quando uh, a gente faz isso, quando a gente mantém o conteúdo. É, os metadados do nosso DOI, né, do nosso conteúdo atualizado e correto, corretamente informado, é, os beneficiados somos nós mesmos, assim, é todo mundo na verdade, né? É o, mas assim, o artigo, ele, vou falar de artigo científico porque eu acho que é mais a nossa área aqui, mas quando a gente fala de conteúdo pode ser qualquer conteúdo, né? Pode ser um livro, um resumo de um congresso, mas eu vou sempre usar a palavra artigo aqui nesse webinar. Vamos deixar isso meio combinado agora. Para usar como exemplificação, que eu acho que fica fácil da gente entender mais fácil o que é cada coisa. Então, assim, para um artigo ser encontrado por outros pesquisadores, é, é essencial que esses metadados, ao registrar o DOI, sejam informados da forma correta e clara e tudo mais. A gente vai falar disso daqui a pouquinho. É, next. Esse slide, para mim, eu acho que ele é um, um dos mais importantes dessa apresentação, Tá? Quando a gente registra um conteúdo com a Curacsef, os membros, eu falo a gente, a gente acaba misturando um pouquinho, que eu estou falando como Curacsef, mas é que eu também sou membro. Então assim, vocês membros quando registram conteúdo com a gente, a Curacsef, vocês fornecem uma vasta variedade de metadados. Como como esses mostrados no slide a seguir, tá? Então assim, o que são esses metadados? Metadados são informações sobre a publicação. Então assim, vamos falar do artigo científico. Os metadados desse artigo são os dados, mas não são são as informações que estão no artigo, mas não é o texto corrido. Isso é muito importante entender. O DOI, a gente não deposita no DOI o texto corrido do artigo, mas praticamente todas as outras informações que não é que não seja essa. Então, como exemplo, os metadados mais básicos: título do artigo, o nome dos autores, é, ISSN da revista que está sendo publicada, uh, no caso de livro ISBN. O resumo, o abstract, isso é super importante. É de lá que eles tiram as palavras-chave para que seja buscado o artigo, né? Em uma, em uma pesquisa, por exemplo, uma ferramenta de busca. As referências dos artigos, a gente vai falar isso também no final, isso é muito interessante depositar esse, esse, esse metadado. E temos outros metadados que são menos populares, mas igualmente importantes, tá? Então, assim, um, obviamente, esses metadados eles variam de acordo com conteúdo, né, a gente está usando aqui como exemplo, então, o artigo científico, mas, e aqui a gente tem, por exemplo, a informação sobre financiamento, dá para colocar nos metadados quem financiou a pesquisa, né, você recebeu uma, uma bolsa do CNPq para aquele estudo, dá para mencionar o CNPq, o CNPq, inclusive, tem um código de registro na COSEF, que é o Funder Registry, né, eles têm um doizinho que identifica a, a agência de fomento, o número de processo para que a busca seja feita e seja destinada exatamente para o teu artigo ou, ou grant, né, se for uma agência de fomento no exterior. Informação de licença, uh, que tipo de creative commons que, a, que o seu artigo, ele, ele tá ele tá usando. Se você é um editor e você usa o similarity check, o authenticate, né, você já deve ter, todo mundo que começou a utilizar recebeu a mesma mensagem, que você precisa ter lá 90% das URLs é, com texto completo, né? URL que é uma real especificazinha para que o que tenha acesso ao texto não ao PDF, mas ao texto que possa ser varrido por robôs, né? E, e assim permitir que seu artigo seja verificado e pela pelo similarity check e que não haja plágios, é, Esse essa esse link também tá no metadado, tá tudo lá inserido no DOI quando você registra ele, né? É, você pode fazer isso, né? Você deve fazer isso. A Crossmark, né? O Crossmark é a ferramenta de atualizações, correções, tudo isso também através do registro. Orcid IDs, né? Orcid. É, também dá para colocar um metadado novo, mas é super importante. Está em teste ainda o Orcid, é como se fosse o Orcid, mas para afiliações. Em breve a gente vai conseguir usar isso também. E diversas outras coisas, tá? como... Ainda não é muito comum no Brasil, mas assim, o relatório de peer review, né, de avaliadores, também pode ser linkado relacionamentos entre conteúdos, se o artigo A, ele é versão do artigo B, em português, é, ou é uma tradução de espanhol, é tudo isso dá para linkar, um preprint, isso é muito legal, se o artigo foi publicado em preprint antes, faz a linkagem nos metadados, isso tudo vai ajudando a criar uma rede de, de conexões, né, e é exatamente sobre isso o Crossref, tá, e é justamente isso que vai fazer com que o seu artigo, ele seja mais detectável, tá, e a consequência disso é que ele seja mais lido e mais citado consequentemente mesmo. O que a gente pede, então, para vocês é que, assim, que enviem um o máximo de metadados possíveis quando vocês estiverem registrando um DOI. Porque, assim, se for para fazer o mínimo, com, acho que, com, sei lá, com o título, o link do artigo, o nome dos autores, o nome da revista, deve ser o suficiente para registrar um DOI. Mas é um DOI muito pobre. Então, quanto mais informação você inserir, se você inserir tudo isso que a gente mostrou no slide... O seu, o seu DOI vai ser um DOI extremamente rico, tá? Uh, next. Então tá, com isso a gente entendendo o que são os metadados, é, agora a gente entende por que, os quatro motivos que eles se tornam importantes, né? A descoberta, né? Eu vou bater sempre nessa, nessa mesma tecla durante esse webinar, porque quanto mais metadados vocês oferecerem sobre um conteúdo, sobre o artigo, mais fácil vai ser para ele ser pesquisado e descoberto por qualquer pesquisador ou máquina, seja o que for. E. Esses, esses, sejam os pesquisadores ou organizações, o. Às vezes as organizações, elas utilizam essas informações, esses metadados para construir ferramentas e serviços para melhorar mesmo, sei lá, serviços na comunidade acadêmica. É, a gente sempre vê alguma coisa nova surgindo e, e eles sempre utilizam isso, os metadados que a gente envia para poder enriquecer e poder oferecer mais para gente como, como consumidor, né, da, como consumidor acadêmico né, para nossas pesquisas. Reprodutibilidade. Também é super importante, é muito importante que pesquisadores consigam construir a partir do trabalho do outro. Então, os metadados acabam ajudando na verificação e na reprodução do trabalho anterior. Seja checando o link para o financiamento do trabalho que foi feito, é, protocolo dados de pesquisa, isso é super legal, ou até mesmo se não tiver acesso aos relatórios dos avaliadores do trabalho, tudo isso com certeza poderia ajudar uma próxima pesquisa sobre o mesmo assunto, né? pesquisa e integridade editorial. Aqui novamente, isso aqui é bem legal porque assim, se você coloca no seu, no seu artigo, se você informa nos metadados que quem financiou a revista? vamos supor que foi uma organização x que financiou essa revista, talvez uma empresa e, e aí todos os autores também informam na afiliação que são dessa mesma empresa. isso levanta uma questão de se existe ou não um conflito de interesse né? Se essa informação está exposta, está nos metadados, está publicada, é, ela não está sendo omitida. Então, a pessoa que está lendo, ela já vai ler sabendo que existe a possibilidade de ter um conflito de interesse naquela pesquisa. É... E relatório de avaliação. Isso também é legal. Ele pode ser feito por vários tipos de organizações, mas dois exemplos clássicos são universidades e agências de fomento, tá? Uh, um exemplo clássico disso é, por exemplo, uh, aqui no Brasil a gente tem o CNPq, eu vou usar eles como exemplo de novo, ou o CAPS, eles sempre colocam nos editais de que eles querem ser citados como em agradecimento. O autor deve agradecer a agência de fomento no artigo. Quando você escreve um agradecimento uh, no texto corrido e você não deposita nos metadados que o, que o CNPq é o financiador do artigo... Essa, essa informação ela é lida só por humanos, ela não é lida por máquinas, né? Então, assim, acaba se perdendo essa informação. E quando você coloca o CNPq, como. Imagine que todas as pesquisas que foram financiadas colocaram lá o metadado de que o CNPq foi a fonte de fomento. É, existe a forma do CNPq fazer essa pesquisa, qualquer um pode fazer, não precisa ser eles. Mas, assim, e buscar todo mundo que mencionou e ter esse acesso, né? Deixa eu ver todo mundo que lanceu uma, uma revista, uma. Uma pesquisa sobre esse assunto. É, isso pode gerar decisões para qual pesquisa financiar no futuro. É, verificar se os mandatos de financiamento, financiadores são sendo feitos, né, verificar se realmente foi citado o CNPq como financiador desse artigo, se isso não foi omitido. E enfim, isso também é um, conseguido através de metadados, tá? Next. Como os metadados da Crossref eles são padronizados e a gente chama de machine-readable, né? Ou seja, ele é lido não só por humanos, né? O que eu acabei de falar, ali da agência de fomento, ele é lido também por máquinas, robôs, sistemas, né? Ele acaba sendo muito útil para muitas organizações, não só para pesquisadores, né? E essas organizações elas acabam fazendo o conteúdo mais detectável ainda, através de diferentes serviços, ferramentas. E nesse infográfico, a gente consegue compreender um pouquinho alguns exemplos desses tipos de organizações que fazem uso desses metadados. E, claro, todos os nossos membros, né, todos vocês, é, também podem fazer o uso dos APIs e também ter acesso às ferramentas de buscas do CrossF. E quando você vai numa, no, no CrossF Search para buscar alguma informação, é, é exatamente isso. Quando você busca ali uma palavra específica para enriquecer lá a sua pesquisa que você está escrevendo, é, vai fazer uma busca baseada nos metadados que foram depositados dos, de, dos outros artigos, né? Então, se os metadados são muito básicos, muito não foram depositados de forma rica, vai aparecer muito menos coisas, né? Então é, é isso que a gente diz. Quando quanto mais conteúdo é registrado, maior é a chance de todos esses serviços e ferramentas encontrarem o seu conteúdo, tá? O seu artigo ser é, mostrado. Next. Então os metadados devem ser é, compatíveis. O metadado ele vai ser muito utilizado, então ele precisa ser sempre muito bem estruturado e possibilitando o uso então tanto por máquinas como humanos. A gente falou disso, né? Completo, isso é importante. Metadados eles devem ser completos, ou seja, tem que incluir o máximo de dados possíveis. Um exemplo, né? Quando a gente fala em incluir o máximo de dados possíveis, não é só é desde o básico, assim, não é só tipo vou incluir então até pontos de financiamento, referências. É, é caprichar na hora de preencher o, os metadados. Se eu estou publicando um artigo com eu sou a segunda autora do artigo e o Edilson é o primeiro, é, não basta preencher os metadados só o nome do Edilson, né? Só porque ele é o primeiro autor. Tem que colocar o meu também. Uh, não adianta também. Escrever errado, né? Isso vai também quando a gente vai falar de credibilidade ali. Eles têm que ter credibilidade, então eles precisam ser exatos, não pode ter erro. Não adianta escrever Dilson Damasio se não escreveu Damasio com Z e é com S, ou sem acento. Porque, assim, um metadado sem, é, sem exatidão, né? Um metadado com erro, ele não tem utilidade nenhuma. Então, assim, tem que se atentar a isso. E caso isso aconteça, a gente vai ver já para frente o que fazer, né? Mas o metadado, a gente tem que garantir que ele está. Correto, tá? Outra coisa, é, inclusão também, né? Quando a gente fala de completo, de, um, de um, um metadado completo, vamos supor de novo, nesse artigo que eu fiz com a Edilson, na época só ele tinha ORCID e ele depositou lá, ele registrou o, o ORCID dele junto com o nosso artigo, e eu na época não tinha, e esse artigo foi publicado, vamos dizer que foi faz dez, dois anos. É, e hoje eu fiz meu ORCID, finalmente. Então, assim, nada impede que eu vá, no, né? no caso assim. Eu falo a gente, o autor, mas a gente tem que solicitar para a pessoa que tem acesso ao prefixo, né? Autor não mexe em metadado de nada, mas solicita para a revista que sirva, falar, no artigo tal, não tinha meu ORCID e agora eu tenho, eu gostaria que fosse incluso. E, e é isso, incluído e pronto. Um, a revista pode tomar esse cuidado também, começar a fazer uma lista de ORCIDs de autores, conheço muitas revistas que fazem isso, e. E a partir do momento que um autor novo surgiu com o arcide, coloca nos demais artigos, né? Não tem por que não completar esse metadado só porque o artigo é antigo, tá? Isso não é motivo. Uh, do credibilidade, é isso que eu falei de não ter erro de digitação ou erro de informação, né? Para não atrapalhar que o artigo seja encontrado, descoberto e isso da credibilidade entra de novo a questão da URL, né? O artigo mudou de lugar, seja porque qual, qual é o motivo, né? Mudou de site, empresa que cuidava da revista, não sei. Se mudou a URL para onde o artigo tava, vai quebrar o DOI, o DOI vai parar de funcionar. E é de extrema importância que seja atualizado, né? Porque os metadados vão continuar na internet e continuar sendo buscados, mas ninguém vai conseguir ler o artigo inteiro. Então tem que ser enviada ao Crossref essa mudança. Quando a gente fala que o Crossref tem que ser informado dessas mudanças, é, é informada através das correções que vocês vão fazer, que a gente vai ensinar aqui como, tá? A única coisa que não precisa muito do, do trabalho de vocês para pôr a mão na massa é justamente com a URL, que aí é aceito enviar para o Crossref, para o suporte, e eles fazem essa atualização para gente, tá? É, isso o Edilson também vai falar mais em detalhes, mais pra frente. Então, assim, e o cuidado que você vai ter com os metadados de tempos em tempos. É, muitas pessoas elas fazem isso já, já fazem isso muito bem. O que eu queria dizer é que, assim, uma vez depositado, não esqueçam esse DOI, né? Pode fazer, pode ser que sua revista tenha anos, e não é porque já está publicado que não, não interessa publicar mais, mais metadados. Vai aos pouquinhos, né? Se planejem para... É, depois está a referência para todos os artigos, né? O orkide que eu falei, que as revistas vão colocando, vai surgindo autor novo, o com orkide completinho, vai inserindo é, aos poucos. É muito importante saber que esse, essa atualização não tem custo nenhum, né? Então não tem realmente porquê. Tem um trabalho que, né? De, de fazer mesmo, de colocar e fazer acontecer, mas é um, a revista, o artigo, o autor são os maiores beneficiados, tá? Então não tem porquê não fazer isso. Hum, o que é, então, a manutenção de metadados? Então, quando você se torna um membro e você passa a ser parte dessa comunidade, você, na verdade, você passa a ser parte de uma comunidade de organizações que se comprometem a vincular os seus conteúdos, né? É, é isso que você está fazendo quando você começa a atribuir DOI para suas, suas publicações: você está aceitando que o seu conteúdo vai ser vinculado com outros conteúdos de forma persistente. E que isso também, os seus conteúdos vão ser, seus metadados vão ser compartilhados, todos os metadados vão ser compartilhados entre si e com a comunidade acadêmica. Então, o que, que você está é, aceitando, se comprometendo a partir do momento que você vira membro? É gerenciar os seus DOIs a longo prazo, tá? Então, assim, isso acaba sendo um dever de vocês é, garantir que seus DOIs estejam é, certinhos e que os metadados associados a esses DOIs estejam corretos e exatos. Garantir que o DOI sempre irá se direcionar para lugar, o lugar correto. É o que a gente falou, o link quebrou, o DOI não está funcionando, vai verificar o que aconteceu com o link da URL, se está certinha, se no depósito foi feito certinho, se não mudou de lugar. Então, isso é a responsabilidade dos membros, tá? Garantir que a URL esteja correta e atualizada. Manter a comunidade acadêmica informada de qualquer mudança sobre o conteúdo, correções, alterações ou retratações. Isso é basicamente o crossmark, né? Assim, não... Tem algo errado no seu artigo? Você não, não é o certo simplesmente corrigir o PDF e substituir no um site fingindo que nada aconteceu, né? Porque o artigo pode ter sido citado, ele pode ter sido lido por alguém e, de repente, o conteúdo ali foi trocado e ninguém ficou sabendo. Então, assim, é, o Crossmark ele é justamente isso: ele mostra a data que foi feito, troquei. Obviamente que isso não serve para pequenos ajustes de diagramação tal, mas qualquer coisa mais séria, e não precisa nem ser retratação, né? Que é, Bem mais sério, mas qualquer correção mais séria ou uma alteração mesmo, é, é justo, né? é, é, é ético que a, que a comunidade acadêmica seja informada. Então, assim, isso é também um, uma boa prática e é uma coisa que vocês se comprometem ao virar, ao, a partir do momento que vocês viraram membros da Crossref. E adicionar, atualizar, e talvez até deletar algum metadado, com o intuito de manter a informação clara e útil para toda a comunidade. Isso eu achei legal também. Então, assim, se o metadado está descrito de forma que não está muito clara, é, não tem por que editar. Não precisa só adicionar ou atualizar. Se quiser reescrever alguma coisinha para deixar ele mais claro, bora. <laughs> Dá para fazer isso. Tudo isso, gente, resulta simplesmente em deixar o seu conteúdo mais detectável. Um, next. Então, tá. Então, a gente sabe que a gente já já entendeu o que são os metadados e a importância deles, por que a gente tem que deixar tudo certinho, e aí sabemos registrar dois e parece que está tudo certo. Aí o que acontece? O que é muito comum? Errar é super humano e erros de digitação ou de falta de atenção sempre acontecem, até com pessoas mais cuidadosas. É uma coisa que eu sempre vejo, por exemplo, é nome sem assento. sabe? É Ângela, deveria ter assento e não tem, ou o contrário. É, tem que estar exato, né? E principalmente aqui que a gente gosta sempre de colocar no Lattes, o Lattes não lê se estiver errado, você não vai conseguir colocar. Então, tem que ter o teu nome, não só o nome, né? Qualquer metadado tem que estar muito exato. Só que tem a possibilidade de, de errar, né? Então o que, que a gente faz next? Então, uma vez que a gente começa a depositar os seus metadados, a manutenção vai ser a chave para manter eles limpos, completos e atualizados. Limpo aí, exatamente isso que a gente falou de identificar esses erros. Então, primeiro isso normalmente vem parte do autor perceber, né, que o nome não está correto, é, isso chegar em você ou você mesmo perceber como editor da revista que ocorreu algum erro no, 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 no depósito, no registro desse metadado e, e cabe a você corrigir, uh, completar. E aí isso também é uma função do membro, né, da revista cuidar disso ir é, atrás de, de informações para deixar o artigo mais rico mesmo, né, vamos adicionar arcade, vamos adicionar Roar quando for possível, Grants, né, fontes de financiamento, licença, não tem por que não adicionar as licenças, e atualizado. Então, assim, os alguns, é o que a gente comentou, algumas metadas algumas, podem mudar com o decorrer do tempo, como a URL, né, é, se acontecer alguma coisa, tem que manter atualizado, senão é isso. Um metadado incorreto e desatualizado não vai ajudar ninguém a encontrar o seu conteúdo. Next. Desculpa, vamos lá. Então, os exemplos: é basicamente isso um depósito de metadados adicionais, incluindo o que vocês podem fazer para enriquecer o artigo de vocês o que vocês podem adicionar. Gente, resumo, é super legal, porque quando eu descobri que era de lá que saíam as palavras-chave, para mim foi uma luz descobrir isso. Uh, talvez gente, algumas pessoas não dêem muita importância, mas significa muito. Licença também está virando uma questão importante agora, ainda mais com ciência aberta. Dados de financiamento. Enfim, o, o, mais para frente o Odilson vai mostrar como analisar se o seu, seu artigo está rico ou não. E aí é bem legal, porque daí você consegue verificar exatamente onde que você está pecando, sabe? Onde que você pode melhorar. Atualização de URL é aquilo, quando necessário, né? Não é uma coisa que você tem que se preocupar sempre, porque não acontece do nada, as URLs não mudam do nada. Então, se mudar, vocês vão saber que, que mudou, e aí é só tomar uma, uma, uma providência em relação a isso. Fazer a correção, fornecer os dados que estão faltando, adicionar, então, os dados... E é isso, garantir a qualidade dos seus metadados, que elas sejam boas, não preocupar só na quantidade, né? mas garantir que tudo que você está sendo informado está sendo feito de forma limpa e exata. Eu vou. Essa parte que eu falei foi mais introdutória, explicando a, a importância mesmo de metadados. E o, o que, que a gente tem que tomar cuidado, e que... e que a gente pode o tempo inteiro corrigir, adicionar, alterar e que não tem custo, isso é o mais importante, não tem custo, e pode fazer mais de uma vez e refazer de novo que tá tudo certo, o DOI sim, ele tem um custo fixo lá de um dólar por, por depósito, né é, esse, mas é o único custo que vai ter, e esse DOI pode ser atualizado N vezes, que não, não tem problema atualizado o metadados, obviamente né o DOI a gente não troca e, e agora o Edilson, eu vou passar a palavra pro meu colega Edilson, porque é justamente disso que ele vai falar, como que então a gente faz descobrimos o erro e precisamos atualizar. Como que isso é feito? Edilson. Olá, boa tarde a todos. Estou aqui respondendo várias questões, tá? As questões são de relacionadas com a manutenção dos metadados, também muitas dúvidas. É, é, próximo slide, next. Vanessa. Nessa parte é, estarei falando sobre a atualização. Não, é... Next não. É... Left, <laughs> Vanessa. Left. <laughs> yes. Tá e como que a gente vai trabalhar com essa questão de atualização dos metadados? Existem assim, é, aqui eu vou estar tá falando um pouco sobre o que as pessoas estão perguntando muito, e eu, e se eu te falar uma coisa? Há muito tempo que eu sou editor de portal de portais periódicos, de revistas, utilizando o JS, não. E vou falar para vocês. Ah, um dos grandes trabalhos que a gente tem, está tendo nos últimos cinco anos, né, Na minha revista, que é uma revista só. Mas a gente já publicou já uns 150 artigos desse ano, entendeu? Tem 150 por ano. Eu trabalho muito com essa atualização de metadados, tá? Isso aí é constante. Então, quem não, quem tem equipe para fazer isso, passa. Quem não tem, vai ter que arranjar alguma pessoa. Para estar tá auxiliando nessa atualização de metadados, que elas dão um pouco de trabalho. Primeiro, a gente precisa conhecê-las, entendeu? Como que se faz essas atualizações, esse enriquecimento dos metadados, que daí depois vocês vão, cada, cada instituição vai formando a sua equipe, tá? E muitos de nossos membros é, é, utilizam o JS, o Open Journal System. É, e também. No JTS eles utilizam um plugin que é de exportação do Crossref em XML, que foi construído em colaboração com o PKP. Então o PKP e o Crossref tem vários plugins em desenvolvimento, tá? Licenças eh, e resumos que são metadados que já, já que são inclusos em um depósito inicial, eh, eles já, já vão primeiramente nesse, nesse nesse plugin. Adicionalmente ao registro do, de conteúdo, muitos plugins estão também disponíveis, que permite ao usuário adicionar em metadados em seus depósitos de forma mais ágil e mais fácil. Então, o que, que nós temos de plugin hoje no OJS junto, no do CrossF junto com o OJS? Então, algumas pessoas estão usando e outras não, então, A maioria não está usando. É... E dá para incluir assim, um plugin de referências, tá? Muitos tiveram questões sobre as referências, vou estar falando para vocês. Um plugin sobre é, agências de financiamento e o número do subsídio, tá? Existe esse plugin também para a gente estar tá fazendo esse depósito junto ao já utilizando o JS já diretamente no, no depósito do DOI, para não ter que retrabalhar todo esse depósito do DOI com novos plugins. Os Orchids, tá? E também tem um plugin para quem quiser utilizar o Similarity Check entendeu? URLs também dele, isso tudo vai é, vai sendo incorporado aos poucos nas versões do OJS, tá? Então, é sempre bom garantir que que esteja sempre atualizado as versões do OJS, não trabalhem muito tempo com a versão de desatualizada de cinco anos atrás, que vocês vão acabar perdendo, assim, as possibilidades de estar utilizando os plugins que são desenvolvidos para facilitar a nossa publicação aqui no Brasil e outros países, né, da América Latina e outros que utilizam muito o Open Journal System, tá? Então a gente indica, assim, que pelo menos tenha que estar com a versão do JTS 3.2.1, tá? É, se tiver, utilizando uma versão mais antiga, então é, é, é bom, assim, estar planejando uma atualização. Next, Vanessa? Agora, nesse primeiro momento, vamos trabalhar com a atualização dos seus metadados. Então, nós a, a, a Bruna apresentou, falou, então agora nós vamos trabalhar um pouco. Next, Vanessa? Ah, tá, é, é, yes. <laughs> DOIs não podem ser deletados, tá? Isso aqui é uma informação muito importante. Ninguém pode chegar e falar: Olha, eu vou registrar o um DOI e depois eu vou, ah, não é isso que eu quero, daí eu vou alterá-lo, eu vou excluí-lo, tá? Isso aí não existe. É observar que, que, que incorporado aos DOIs que são metadados, que todos os metadados que são utilizados, não é que está junto com o DOI, não o DOI em si, entendeu? Como os DOIs são projetados para serem persistentes, o DOI em si, tá? Ele tem uma string que é um prefixo/barra sufixo que não pode ser alterado uma vez que registrado, porque ele persiste em ser reconhecido, tá? Além disso, os DOIs não podem ser excluídos, visto que este pode ter sido citado ou referenciado por outra pessoa. Então, você não pode excluir um DOI se já tem citações né? e tem referências. No entanto, você pode atualizar os metadados associados aos seus DOIs, registrando-os e recomendamos que faça isso com frequência que lhe for necessária. Tá? Nenhuma taxa é cobrada para atualizar registros de metadados existentes. Não existe taxa para isso. Next, Vanessa. Erros comuns, tá? Isso aqui são erros de metadados, na nossa equipe técnica ela tem relatado. Tá? Os autores, é, em algumas questões aqui também no, no, nesse webinar, são relacionados com esses erros, tá? Os autores nos contatam informando que seus nomes estão ausentes ou incorretos. Isso acontece muito no Brasil, tá? Meu nome não consigo lançar dentro do currículo do CNPq, Lattes, daí tem alguma... É, está incompatível, tem alguma alteração. Com o que foi publicado, o DOI não funciona. Tá? Então, isso aí é, é uma pergunta constante. Tá? É importante lembrar que, mesmo que o editor tenha atualizado os metadados em nosso sistema, todos os feeds de dados que usam nossos metadados precisam ser atualizados para refletir as atualizações. Então, o editor deposita o nome do autor, entendeu? Ele que tem que dar manutenção do nome do autor. O autor não pode entrar no Crossref e fazer uma atualização do nome dele. Ele tem que entrar em contato com o editor e o editor que tem que fazer isso, entendeu? Então, assim, como nós também somos editores, é, é, tanto eu, eu, eu o editor, então a gente normalmente indica assim para os autores nossos no Brasil que eles indiquem qual o nome que eles gostam de ser, que eles gostam, que eles utilizam na citação para evitar problemas depois. Não só no Lattes, que é o um currículo nosso imenso aqui do Brasil, mas também nos ORCIDs, entendeu? Então, o que acontece? Dá também essa inconsistência nos ORCIDs. entendeu? Então, os autores têm que estar claro sim, que ele vai utilizar uma, uma determinado nome tá? e prefixo e abreviatura e, e vai utilizar isso aí para sempre. O conteúdo foi movido, mas as URLs não foram atualizadas no sistema Crossref Portanto, os DOIs falham, tá? Isso também... É constante esses erros, tá bom? As datas de publicação não estão incluídas. Muitas vezes a, a é depositado, mas a data não, não recupera, entendeu? Não foram depositados a data de publicação. Então, são erros que fazem com que os DOIs não não resolvam, tá? Alterações são feitas no OJS, mas não são encaminhadas ou redepositadas para o CrossF. Isso aqui eu tenho certeza que acontece, tá, gente? As pessoas atualizam o OJS. Tá, lá, olha, o nome do autor mudou, o título mudou, tá? Agora eu preciso atualizar a paginação do artigo, tá. Atualizou, porque estava errado, foi identificado um erro. Agora tem, tem, tem editores ou equipes editoriais que simplesmente acham que, que alter, atualizando no OJS vai fazer isso automaticamente, não vai. Entendeu? Então vai ter que entrar depois no OJS e fazer a transmissão desse, desse DOI novamente, tá? Para o CrossF, não vai ter que pagar no outro, outra taxa, tá bom, gente? Mas é uma atualização, você tem, tem que ser enviado a atualização. Outros autores relatam ORCIDs incorretos, isso inclui enviar o ORCID para uma pessoa errada, com nome semelhante, tá? Então a gente tem que tomar muito cuidado com os ORCIDs que estão dentro das da nossas revistas, tá? Então, porque depois a gente vai depositar esse ORCID junto ao Crossref, depois esse orchid ID, ele está errado. Então, gera-se um problema muito sério. Então, então, deixem que os autores mostrem quais são os seus Orchids Obriga, ousa, né, de certa forma, mostrar. Aqueles que não quiserem mostrar, aí depois vocês conferem na base de dados do ORCID para inserir nos metadados. Então, eu faço isso muito. Tá? Então, eu tenho muitos autores estrangeiros, praticamente na revista nossa 99% de autores estrangeiros, é, eu tenho que ficar conferindo esses orchids. Mas grande parte desses orchids, eles estão assim. Você não tem acesso a eles, entendeu? Só tem ou eles não estão públicos. Então, daí na dúvida, eu não insiro esse orchid, eu Só insiro o ORCID do autor dentro dos metadados meu no OJS para depois enviar para o ProzeF daquilo que está completamente correto, tá? Eu confiro tudo. Discrepâncias de metadados com erros tipográficos, isso aqui acontece, tá bom, gente? Não dá problema. Esse, só pra vocês terem uma ideia essa semana eu tive um problema sério assim com com, com XML, porque tinha um, um caractere estranho, porque foi copiado de um local, trazido para o outro, que o daí o XML ele não não funciona, entendeu? Então daí tive tive que solicitar suporte, identificar, tá? Os títulos devem ser exatos sempre, não adianta, ou muitas vezes o autor, ele, ele indica um título no currículo dele, daí depois o, o editor é, publica a revista com, com o título que o autor mostrou e daí não, com, não confere, tá bom, gente? Essas coisas também acontecem. Então, todos os metadatos devem ser conferidos antes de depositá-los, desde um ponto, uma vírgula, tá? um caractere errado, então a gente... Fala que isso é uma situação assim, nós estamos trabalhando com metadados, e a, a Bruna apresentou isso. Eles têm que estar ricos, concisos, né? simples, e têm que estar corretos, tá bom? Metadados incorretos dificultam a descoberta, tá? a recuperação, a reutilização deles, eles não somente, como a Bruna apresentou, eles não são somente para ser descobertos. Eles são reutilizados e geram uma credibilidade, ou seja, não é bom para ninguém você ter metadados incorretos. Next, Vanessa. Yep, just a, a reminder that we only have five minutes left of the webinar. Um, we can overrun a little bit, but we need to speed up. Okay. Be a little bit more brief. Thank you. Thank you. Yes, para, é, assim, é, para vocês corrigirem seus metadados, tá? Então a gente vai dar uma corrida aqui. Existem três formas assim, mais, mais específicas. Se você utiliza o JS, fazer uma atualização do registro no JS e redeposita, tá? Se você quer fazer o, é, o redepósito via Web Deposit Form, para quem publicou o livro, para quem publicou outro tipo de material, vocês podem fazer essa atualização no Web Deposit Form e tem que repositá de novo, só que o Web Deposit Form você tem que depositar, tem que preencher todos os campos. O web Deposit Form é um formulário de depósito web para livros e outros outros materiais também. E para quem trabalha diretamente com, com metadados via XML, você pode fazer o quê? Você pode é, sobrescrever um registro anterior com uma nova informação, tá? E, e daí você salva o XML e, e, e carrega esse... Sobe esse XML novamente para a página de administração do Crossref que a gente tem acesso, tá todo membro tem acesso que é o doi.crossref.org faz um upload desse XML atualizado, que daí vocês vão vai ter ser feito a atualização de tudo de, daquele daquele material. Então assim, algumas coisas, dá um exemplo, algumas coisas eu guardo, eu guardo praticamente quase todos os meus XMLs, tá? Eu deposito. Daí quando eu tenho que ver que tem algum problema ou eu faço uma atualização, ou eu redeposito novamente. Next E como você faz atualização assim de URL? Se tiveram perguntas sobre isso. Se você é, tiver uma longa lista de URL, vamos supor, teve uma mudança, no, é, acabou de uma migração de uma plataforma para outra, daí teve uma mudança na, na, que gerou uma URL novamente. É, daí, nesse caso, nós, do Croser, podemos atualizá-la para você. Não precisa você fazer o depósito todo de novamente, tá? E daí você faz através do que? Através de lista. Tá, vocês vão precisar fazer o quê? É, reenviar para nós o registro nesse formato, vamos supor, o DOI numa, numa coluna, e a nova URL 1, um, 2 e 3 na outra coluna. Entendeu? Falar, então, essa aqui é uma nova URL de todos, vamos supor, se vocês tiverem é, 400 DOIs, entendeu? Mudou todas as URLs. Então, vocês fazem isso numa tabela, tá? No, na, pode gerar no Microsoft Excel e salvem ele com a extensão .csv, tá, que é planilha. Daí envia isso para o suporte do Crossef que nós vamos fazer a atualização para vocês. Next. Isso que tiveram muitas perguntas, tá? É, como fazer o depósito de referências? Tem, existe um webinar específico já em língua portuguesa que foi apresentado uns quatro, cinco anos atrás que, eu explico, que a gente explica assim como que vai, será como é feito o depósito de referências no CROSEF, tá? Mas aqui eu vou estar falando novamente, as referências são uma parte importante do seu registro de metadados, tá? Então, e vocês precisam fazer o depósito de referência. O que é o depósito de referência? É o depositar a lista de referências relacionado com o seu artigo, tá? Ou com o seu livro. Então, como nossos usuários são a maioria revistas, tá? Então, vocês têm então, a revista, tem então, o artigo e tem uma lista de referência no final. Então, essa lista de referência, gente, a gente tem que depositar junto ao Crossref também. Tá bom? Porque se vocês não depositam essa lista de referência, não tem como vocês utilizarem um outro serviço do Crossref chamado By, que é o quê? Que ele vai estar tá mostrando para vocês quem está citando o seu artigo e quantas vezes está citando e quem está citando. Isso tudo dentro, da, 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 dentro do, dos, dos metadados do Crossref, que são imensos no mundo, né? Então, é, para essa questão da depósito de referências, tá, você pode fazer via Web Deposit Form, Simple Test Query, vou apresentar aqui, e também é, a, o, o OJS tem um plugin, tá? chamado Reference Linking, que daí vocês configuram ele, que daí depois vocês colam a lista de referências lá nos metadados do OJS, daí quando for feita a listagem, a... A exportação do XML para o Crossref vai a lista de referências também. Pois eu vou mostrar para vocês uma, um, um XML com a lista de referências. Next. Então, muito, é, nós já falamos também dessa questão do, do Crossref e do PKP, tá? Então essa questão de OJS de plugins, então vocês têm que ter essa, essa versão bem atualizada do OJS Poderá, é, e também tem o link em plugin na galeria de plugins, tá? Então, tá aqui mostrando ele, o cross-reference link, vocês têm que habilitar ele, seguir lá é, as dire... diretrizes, o passo a passo, são cinco ou seis coisas que vocês têm que fazer dentro do plugin, dentro do JS para que esse plugin funcione, tá bom, gente? Então, não é simplesmente clicar aqui e liber... vai estar funcionando, automaticamente, não é assim, não. E depois vocês têm que testar, tudo, tudo tem que testar. Next, next Vanessa, ok, thank you. Esse aqui, gente, é o Simple Test Query. O que, que é o Simple Test Query? Como a gente falou dessa questão da, do depósito de referências, que praticamente é uma obrigação dos membros do CrossRef, da, da revista que eu sou editor. Para vocês terem uma ideia, grande parte das, da lista de referências for, foram depositadas através do simples teste query, tá? Isso aqui, eu só te falar para vocês, de início, assim, para vocês conseguirem, se tiverem muita mão de obra para estar tá fazendo isso, é rápido, tá bom, gente? Fazer um depósito pelo simples teste query. É muito mais rápido do que você ir fazer depósito de lista de referência lá no OJS, Tá no OJS dá um pouco mais de trabalho. Mas só que lá no JS você não vai depositar só a referência, você vai depositar uma infinidade de metadados adicionais, tá? Então, que tem lá, que dá para habilitar pelos plugins, que isso vai ser feito praticamente automaticamente, tá bom? Então, o simple Test Query você vai fazer o quê? Você vai colar a lista de referência, fazer uma busca, tá? Aí depois você vai fazer o quê? Você vai selecionar, é, preencher os dados ali é obrigatório, o endereço de e-mail de quem recebe esse. É, quem controla isso dentro da tua instituição, tá bom, gente? O DOI do, do item de conteúdo e as credenciais, que são o username e password do membro. Next. E para fazer atualização de títulos e ISSN Tiveram várias questões aqui né, nesse webinar, né? Que estava respondendo essa questão de atualização de títulos. É... Quando a gente fala títulos, tá bom, gente? É título de periódico, tá? Não estamos falando do título do artigo dentro da revista. É a atualização do título. Mudou o título da revista, mudou o ISSN, o título foi do português, foi para o inglês, entendeu? Então existem assim várias possibilidades de alteração, que daí tem que gerar um novo ISSN, e daí depois tem que gerar, é, tem que ser feita essa atualização junto ao, ao CROSSF. Os membros não conseguem editar os títulos dos seus periódicos dentro do CROSEF. Então, nesse caso, tem que fazer é, os detalhes de, de tudo que está acontecendo e solicitar via suporte tá? que, é, que seja feita a alteração desse título no CROSEF, daí depois as coisas vão trabalhar com o novo título. Next, Vanessa. Transferir do conteúdo. Então aqui é, para vocês terem uma ideia acontece no Brasil em alguns casos, né, principalmente com o Cielo, que assim que o editor ele publica numa revista dele, daí depois ele vai publicar agora no Cielo, daí ele vai ter que transferir o conteúdo dele para o Cielo e ele não quer mais, não tem mais que utilizar o, o, o DOI dele, mas quer utilizar o DOI do Cielo, porque o Cielo tem o DOI, já tem as pessoas que vão fazer, já tem toda a metodologia para estar tá fazendo isso. Então, gente, então isso aí tem que fazer o quê? É, então, o novo publisher, o então, é publisher falou novo editor, né, tem, que, tem que fazer todo esse procedimento de é, é, responsável por manter todo esse conteúdo, para registrar o novo conteúdo, entendeu? Para atualizar esse novo conteúdo. Então, assim, a equipe pode, a gente ajuda assim, na transferência do conteúdo, em alguns casos, tá? Em alguns títulos e isso e, e, e da, tira dúvidas sobre a atualização, mas o conteúdo vai ser passado para um novo editor. Então, existe mudanças de editores. Next, Vanessa. Vou falar um pouco de relatórios, tá? É bem rápido. É, então, nós, no, no Croset, nós temos, assim, alguns relatórios, que é o relatório de conflito e o relatório de resolução, tá? Então, quem, no, no e-mail do membro... Não no e-mail da pessoa que faz o depósito do, dos metadados, não é isso, no e-mail do membro, todo mês o PROSEF manda os relatórios. Next. you think so, we might have to uh, skip some of these slides and perhaps just talk about participation reports at the end. Okay. And we'll send people this information via yes. email. If you can yes. send that to people, that would be great. Thank okay. you. Então, esses relatórios eles serão depois. É, vocês vão ver os slides. São relatórios que são enviados mensalmente para os membros, sabendo quem foi acessar, quantos DOIs foram acessados, quem acessou, se teve erros, entendeu? Quais são os erros. Então, isso aí, a gente está correndo aqui por questão de tempo, tá bom? Então, participation <coughs> reports é uma ferramenta. Inclusive, nós temos um webinar só sobre participation reports na nossa página de webinars, que tem em português, tá? ele vai mostrar aqui quais são os metadados mais ricos que você tem, você vai fazer a busca por um membro, tá? O membro seria a universidade, a editora, tá? Que daí o Participation Reports ele vai estar tá mostrando o quanto que é, é, são relatórios, né, de participação também do membro. Next. Cada item possui um botão, tá, no, no Participation Reports. No caso, foi pesquisado aqui, Vietnã, Academia of Science and Technology, cada membro possui é, que clicando exibirá a sua explicação de cada indicador no caso do lado esquerdo aqui está vendo a gente pode pesquisar os títulos os jornal artigos de revista os, né, os livros capítulos de livros que foram publicados por aquele editor então Participation reports ele tem assim, essa infinidade de relatórios que são mostrados que sim, são muito importantes para vocês verem o quão estão importantes assim os seus a quantidade de, de de metadados em seu em seu em, seu, <laughs> em seus depósitos, tá bom? Então, para você ter uma ideia, é, o conteúdo publicado em 1960 não vai ter um ORCID, tá vendo? Essa revista ela tem 5% de ORCID, e daí ele fala assim, é, current content seriam os dois últimos anos, tá bom? Next Para mais informações, nós estamos deixando assim alguns links, tá? Essas, essas apresentações, os links vão ficar todos com vocês, tá? De como que vocês vão acessar é, para vocês trabalharem assim com erros, tá? Em metadados mais comuns e questões de atualização, tá bom? Então, formas de atualizar as suas URLs, como utilizar o relatório mensal de resoluções e falha no envio de metadados para o CORREV via retirado lá do fórum do PkP. Next. Esse é o nosso é, slide final, tá? Se você precisar de mais ajuda e informações, consultem sempre a nossa documentação, tá? Ela vai estar em inglês no site, mas tem como é, ler, tá? Se tiver alguma dúvida técnica específica, envie um e-mail e-mail para suporte, o suporte é para é, perguntas técnicas, tá? Nós também incentivamos muito e recomendamos para utilizar o nosso fórum, tá? O fórum do Projesso. Do, do só aproveitando é... que você está falando do fórum. É, é que eu estou vendo muita pergunta e a gente está sem tempo, né? É, hum. De pedindo demonstração ou perguntando: ah, eu não, não percebi aqui como que faz a atualização da URL, como a gente não consegue é, mostrar isso agora por questão de tempo, o pessoal que, os estrangeiros aqui da CrossF, eles têm eventos seguidos um do outros, eles têm que sair deles para entrar em outros. É, eu vou sugerir o seguinte: eu queria que vocês conhecessem o fórum, que é esse que o Edilson está falando, deixem a dúvida lá, é, tudo isso que não foi respondido por falta de tempo. E eu e o Edilson, e certamente toda a comunidade ali do CrossF, a gente se compromete a responder vocês. É, esse retorno é super rápido e com toda a atenção que vocês merecem, porque eu acho que vai ficar muita gente sem, sem resposta por conta do tempo. Ah, sim. E tem pessoas perguntando sobre o certificado de participação, tá? No final da apresentação, agora, vocês vão receber um, um, um link para vocês fazerem um feedback, tá? Daí vocês vão responder um. um um questionáriozinho de feedback, daí quem responder, daí depois deixa um e-mail lá para tá, é, que daí o Crozet vai enviar um certificado para vocês por e-mail, tá bom gente? Então vocês vão ter e-mail certificado. Se tivéssemos mais tempo, mas o pessoal do Crozet eles têm outro compromisso tá de Estados Unidos e, de, e, a, é, e a e a Vanessa de Oxford, então a gente tem que poderia estar tá mostrando assim algumas coisas para vocês, tá? É, Vanessa, eu vou fazer só. É... Vanessa, Vanessa é... it's share my, my screen. It's, uh... Share my screen, ok. Vou fazer uma apresentação aqui, mostrar algumas telas. Edilson, a gente, eu acho que tem? a gente não tem tempo para isso. Não tem mesmo. Eu acho que não tem tempo. Não era só para mostrar que existe, entendeu? As pessoas é, têm vamos como fazer isso pelo fórum Tem perguntas a gente pelo fórum pessoal criar no fórum a dúvida e o que ficou pendente e a gente responde lá porque eu acho que eles estão realmente com o tempo contado não tem um outro evento tem outro congresso Está todo mundo com o tempo contado uh -huh. não está certo eu gostaria I'm de agradecer That they're, I'm inviting them to leave their questions at the forum, so we answer and show everything that they didn't understand and that we couldn't answer because we are running out of time. Thank you. Hey, so well, this live, né, com a... Presença pessoal das pessoas, daí vai ser mais fácil para estar tá tirando todas as dúvidas. Ok, espero vocês no community forum, então, é bem fácil de registrar e a gente responde vocês por lá, combinado? E as perguntas e respostas vão ser enviadas para vocês, tá? Todas, para vocês terem as apresentações, o webinar é gravado, as perguntas e respostas terão as perguntas e as respostas, tá? Para vocês. E a gravação e os certificados para quem solicitar. Mas façam as perguntas no fórum, porque a gente tem a resposta, só que não houve tempo aqui. Tá, até mais. Boa tarde. Finish, Vanessa, Susan. Bye bye. Thank you very much. Thank you, everyone. Obrigada. Obrigada. Boa tarde.